Já de volta do nosso comercial, já estou aqui com a minha convidada. Eu falei para vocês que eu tinha uma convidada especial, é a Magna Silva. Ela já veio no programa, acho que umas duas, três vezes. E ano passado, ela queria vir no programa da Tamires para fazer agradecimentos a respeito dos nossos encontros, né? Dos nossos encontros, eu acabei participando de um por motivo de viagem, né? E os encontros do ano passado. Manhã com Deus, todos nomes maravilhosos e abençoados. Mulheres que florescem, esse eu participei, muito bonito e deu muitas mulheres compareceram, mulheres de Deus, mulheres de fé, fazem parte, eu faço parte do grupo da fé, ou mulheres de fé. E claro, teve o encerramento, a confraternização do grupo. E agora, final do ano, que eu também não participei por motivo de estar em viagem. E hoje ela está aqui porque ela quer fazer um agradecimento, ela quer poder falar um pouco também do grupo e a importância sempre da oração em nossas vidas. Ao deitar, ao levantar, durante o dia eu sempre falo que eu sou viciada em Deus, eu converso com Ele o tempo todo. Tempo todo. Se um dia eu tiver a graça de chegar por lá e falar assim, até que fim que tu chegou, porque olha, eu já tava cansado, né? Mas eu gosto de conversar com Deus o tempo todo. Sempre que eu estou saindo, eu peço, né, a bênção dele, que vá à frente, prepare tudo. E também quando você vai deitar, você pede uma boa noite de sono e tranquila. Então, isso faz parte da minha vida. Tudo bem contigo, minha amiga? Tudo bem, Tamires? Está bem? Graças a Deus, um coco. É, eu sei que eu pergunto para ela, tá bem? Tô um coco. E o tratamento? Parado. Não consegui fazer a biópsia ainda, Não né? conseguiu? Não. Agora, dia 9, eu A vou para biópsia dos Cascavel, dos ossos? ossos, né? Que é no quadril. Sim. Dia 9, eu vou para Cascavel. Toda vez que é para mim dar um problema, lá, né? Então, creio eu que é o Senhor já. Caminhando Trabalhando, tudo. caminhando, porque eu tomo posse da cura e creio na cura, né, Tamires? Verdade. Você tem muita dor? Bastante. É. Ontem fiquei de cama por conta da dor, aí vem morfina, codeína, Por isso que gabapentina, ano passado, às vezes que era pregabalina. para ela vir, ela estava assim, não estava bem, né? E sempre com medicamentos fortes para tirar a dor, para aliviar a dor. Então não é fácil, né? O tratamento. E da mama, tudo Da certo. mama certinho. Fez Só os todas as ossos, né? químios, tudo Tudo. certinho. E agora vai cuidar dos ossos. Como diz a Leandra, que ela veio no programa, a primeira quimioterapia de Tamires, a dor passou. Passa, né? Na primeira passa. Então, muitas pessoas que estão passando por este processo, eu falo assim, não, quando eu fizer a minha primeira quimioterapia, a dor vai A passar. dor passa, né? E a dor, ela faz parte da vida, né, Tamires? Faz para nos purificar. É. A dor, ela é necessária na nossa vida. Mas estamos aí. Tudo Você, novo para o ano novo. eu sempre falo que a Magna é uma mulher muito positiva e brinca com a vida. Mas você é uma mulher de oração. Não só você, mas o seu esposo, a sua família. É uma família de oração. Falar um pouquinho, vamos falar um pouquinho da importância da oração em nossas vidas. A importância do nosso grande Deus em nossas vidas, né? Fala um pouquinho a respeito. Tamires, a oração ela é tudo na nossa vida. A fé, ela é tudo. Amém. A fé com a oração nós vamos alcançar objetivos maiores na nossa vida, porque a oração ela é uma forma que nós temos para se achegar a Deus. É uma forma que nós temos de conversar com Deus, de fazer o nosso pedido a Deus, né? Tanto que na palavra do Senhor vai dizer assim que quando orar para nós entrar no nosso quarto, fechar a porta e orar ao nosso Pai, né? Porque ali no nosso quarto nós vamos ter aquela intimidade. Eu sempre falo assim para as mulheres, quando nós estávamos mulheres ensinando mulheres, eu sempre falava assim: a importância da oração no quarto é a mesma coisa da intimidade da esposa e do esposo no quarto. Sim. É só o casal, quem sabe. Da intimidade ali no quarto. A mesma coisa, a importância da oração no quarto. Você tem uma intimidade com Deus que ninguém vê.
Às vezes nós olhamos o exterior, olhamos a casca, mas ninguém sabe a intimidade que cada um tem com Deus. A particularidade que cada um tem com Deus no momento de oração. E a oração ela é fundamental porque Jesus ele sentiu necessidade de se afastar e orar. Ele sendo Deus, ele sentiu necessidade de orar. Imagina nós. E se retirou. Né? Ele se retirou para orar, porque ele tinha necessidade de orar. Ele sabia o que estava por vir na vida dele. E nós que não sabemos o que está para vir na nossa vida, se nós não orar, porque orar é se abastecer. É se encher de Deus, é se encher da presença de Deus, né? Eu sempre falo assim que em Tessalonicenses está falando lá, orai sem cessar. Em Efésios também vai dizer que nós temos que sempre estar em oração, sempre estar orando em espírito, né? Por quê? Para que não venhamos cair na tentação. Então, em todo tempo nós temos que estar em oração. A oração ela vai nos ajudar a vencer obstáculos, a oração ela vai nos ajudar a crescer, a ter uma intimidade até mesmo com o nosso irmão, com a nossa irmã, vai a nos ajudar no fortalecimento no nosso trabalho, na nossa família. A oração ela é tudo. Nos fortalece. Nos fortalece. E nos mantém de pé. É o que nos mantém de pé, é a oração. Uma vida sem oração, nós estamos sujeitos a cair. E é verdade. Nós estamos fracos. Sem a oração, nós estamos fracos. Eu falo assim em casa, ó. A palavra oração já diz orar mais ação. Porque às vezes nós oramos, mas nós temos que ter uma atitude e uma ação. Para que aquela oração venha gerar alguma coisa. E gerar ação. Né? Muitas vezes, às vezes, nós estamos assim bem, né, caidinho. Pensativos, mas daí você resolve conversar com Deus. Conversa mesmo, chora, né? Esperneia, como a gente fala, né? Você já percebeu que depois você fica aliviado? Fica. Eu já peguei cadeira, sentei, puxei a cadeira e falei, ó, Jesus, senta aqui agora e vamos conversar. Que o negócio tá estreito, né? E foi as melhores experiências. É aquela oração em que você convida mesmo Jesus para se fazer presente ali e você conversar com Deus. É. Né? Mas a palavra do Senhor também vai dizer assim que nós recebemos mal porque nós pedimos mal. Porque na oração também nós temos que saber o que pede. Né? No começo, bem antes de eu descobrir o câncer, um dia de madrugada eu estava numa campanha às 3 horas da manhã. E eu não quis orar no quarto para não acordar meu esposo. Eu peguei e fui para a sala. E eu dobrei meu joelho no sofá e eu orei aquele dia com uma ousadia. E eu falava assim para o Senhor, assim, Senhor, eu não tenho uma experiência de vida. Eu não tenho um testemunho de vida para contar. Eu quero ter uma experiência, eu quero ter um testemunho que quando eu contar, vidas vão ser impactadas pelo meu testemunho. Eu quero ter um testemunho vivo. Passou 3 meses, eu descobri que eu estava com câncer. E um dia eu fui na igreja, Deus usou uma mulher para falar assim, você não pediu uma experiência comigo? Estou eu te dando. Olha só. Então eu pedi errado. Se eu for analisar, eu pedi errado, porque eu pedi para o Senhor um testemunho, uma experiência. Mas às vezes as experiências na nossa vida, elas vão ser necessárias para nos amadurecer. Vai ser essencial na nossa vida para conhecer novas pessoas, para atravessar novos horizontes, para pular novos obstáculos. Vai ser necessária essa experiência na nossa vida. Verdade. Seu esposo sempre muito companheiro também, né? Bastante. Bastante. Ele é meu intercessor, eu falo. Ai, que me aguenta, né? Porque aguentar eu não é fácil, não. Também com tudo que passa, né? Imagina. Eu sou ranzinza. É? Sou brava. Chata? Ah, chata não. Eu sou um pouquinho... eu acho que é mal de mulher. Querer tudo na hora, né? Tudo pro agora. Tudo pra ontem. Tudo, é. Né? Aí eu falo assim... Aí ele fala... Meu Deus, mulher. Calma um pouco. Tira o pé do acelerador. Que as coisas não é assim, não. Ainda bem, né? Já pensou se fosse dois? Explosivo? Verdade. Eu gosto muito quando ele vem aqui em casa. Ele ora pra mim. E sempre é bom a gente orar um pelos outros, porque nós vamos estar sendo obedientes, né? Porque a Bíblia vai falar que nós temos que orar uns pelos outros. Sempre. Né? E é muito gostoso, é muito bom ter você sempre por perto de mim e orar por mim. Eu sempre estou orando por mim, meus oradores.
E nós ficamos agradecidos, né? E é benção a gente estar orando, porque eu falo que a gente não tem que orar também só pelos amigos, não. A gente tem que orar até para aquelas pessoas que, sim, às vezes não gostam, alguém que não gosta. Nós temos que estar sempre em constante oração pela vida das pessoas. Sempre. Né? A oração é muito importante e é fundamental na vida de um ser humano. E sempre orando um pelos outros. Mesmo que aquela pessoa te fez um mal, alguma coisa, ore por ela. Eu digo que a oração, ela move a mão de Deus, né? Uhum. Ela move. A oração, ela faz o Senhor se arrepender. A nossa oração faz o Senhor se arrepender de algo. E vir nos dar nova chance, né? Então, a oração, ela é a chave de tudo. Verdade. Bom, vamos falar um pouquinho da manhã com Deus. Você sempre procurou, assim, você dá nome para os teus eventos, né? Você procura, lá ela procura um nome para aquele evento, mas, e todos os nomes são uma bênção, né? E toca todo mundo. E o gostoso de tudo isso, até minha filha lá em Cascavel, a Carla, ela falou assim: mãe, essas baby looks do teu grupo são tão lindas, tão criativas, lindas, e geralmente trabalhada com pérolas, né? É muito bonitas. Então, eu não vou no evento, mas eu tenho a camiseta, eu tenho a minha baby look, eu guardo, porque sempre eu vou lembrar de que situação foi, né? E vamos falar dessa manhã com Deus. Quando aconteceu? O ano passado foi a primeira, né? Um dia de madrugada, eu orando ao Senhor, e todos os temas Deus me dá na oração. Tudo. Às vezes as pessoas falam assim, não, cada tema tem detalhe, cada tema tem uma história, tem uma oração. E eu orando ao Senhor, e o Senhor me mostrava como que era para ser o encontro, até as lembrancinhas, os detalhes, né? Aí foi primeira manhã com Deus formando pérolas. Foi uma bênção para a glória de Deus. Aí, esse ano já estamos aí procurando ver o segundo, né, segunda manhã com Deus, formando pérolas, mas nós vamos ter um outro nome. Teu Deus será o meu Deus. Olha, né? Que baseado lá no livro de Ruth, capítulo 1, verso 16, onde Ruth fala para Noemi: onde tu ires, eu irei, e o teu Deus será o meu Deus, e o teu povo será meu povo, né? Então vai ser esse título esse ano para o nosso manhã com Deus. Isso é muito, né, bom. E tem muitas outras novidades que logo ela estará trazendo para a gente. Outros encontros, nomes maravilhosos. Ela já falou um pouquinho, mas isso a gente vai deixar para mais tarde, sempre. Agora, como que você consegue, além de ele te mostrar, né, o título do, né, do nosso encontro, vamos falar assim, você consegue juntar tantas novidades no teu encontro, o buffet, decoração, como que você consegue tudo? Sabendo que, ela sempre fala, eu não tenho dinheiro para fazer essas coisas. O que que você faz? Tamires, ó, é o que você falou, é a chave, eu oro. Né? Eu não tenho dinheiro, não tenho condições financeiras mesmo. Né? Aí eu vou para os pés do Senhor, falo, ó, Senhor, eu quero assim, assim, assim. Aquilo que Deus não está de acordo, Ele já tira. Né? E o Senhor vai preparando. A irmã Érica, mesmo da Érica Ferreira Buffet, ela está nesse projeto desde 2019, desde o primeiro encontro, né? E dela veio surgindo outras, uhum, né? Veio surgindo outros, veio outros, porque o valor que a gente cobra não é um valor que dá para você cobrir todas as despesas. Não tem como, né? Porque é um valor simbólico, é para uma coisa, para outra, mas o Senhor tem levantado pessoas, né? Esse ano mesmo o Senhor levantou, meu Deus, eu fiquei maravilhada. Mas eu passei um processo para mim conseguir tudo aquilo que o Senhor preparou. Eu fiquei uma semana indo para o hospital, indo e voltando, e o Senhor desenhando para mim como que ia ser. Cada dia foi que eu ia... Foi ano passado, 2022. Em outubro, uhum, para o encontro da primavera de outubro do ano passado. Uhum. Onde o Senhor fez grandes coisas, assim, e Ele me surpreendeu. Eu participei de dois. Você foi agora, o ano passado, que nós tivemos até o cantinho da Tamires. Ah, né? Ela montou. Foi lindo. Ela, né? Ela veio aqui, ela falou assim, leva isso. Ela fez o cantinho da Tamires no evento. E a mulherada dele querer tirar fotografia.
No cantinho da Tamires, fazer né? Vídeo, no cantinho da Tamires. Então, desde já, os nossos agradecimentos, tá, Tamires? Foi que agradecer. Top. A tua foi presença ali foi, né, linda. E como eu tava falando, no preparo desse encontro todo, me deu uma cólica de rim. Uhum. Eu fui a semana toda pro hospital, lá na UPECAM, todos os dias. E num dia desses que eu fui, eu cheguei no hospital gritando mesmo de dor, né? Porque quem teve cólica de rim sabe o que, é. E eu via o Senhor, ele sentou na cama e colocou a minha cabeça no colo dele. E ali o Senhor, ele ficou comigo ali das 7:30 da manhã até 6 horas da tarde. E ele ia falando para mim, ó, é assim, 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 vou eu providenciar isso. Desde os guardanapinhos amarelo, da cor que eu queria, o Senhor preparou. As cadeiras de cristalzinha, toda linda, o Senhor preparou. Os tampão quadrado, o Senhor preparou. Tudo no silêncio o Senhor foi fazendo para mim, né? O Senhor levantou o Kleber, Melquíades, né? Para fazer uma decoração linda para nós. As meninas da Chique na Medida fizeram também um cantinho lá, excelente para nós. A irmã Érica arrumou as mesas, as coisas, tudo num detalhe tanto, né? Então, assim, é só gratidão. Ganhamos muitos brindes para ser sorteado, né? Até eu ganhei. Então, assim, o pessoal da Happy Day, o Kleber, as meninas da Chique na Medida, a irmã Érica, o Toninho da Panificadora Real, tem nomes que eu esqueço, né? Gesso União, Implementos Alguma Coisa, que fica lá na rodovia também, que eu não lembro o nome. E eu sempre oro por essas pessoas que nos abençoou. Uhum. Aí alguns nomes que eu esqueço, eu falo assim, ah, Senhor, é tal, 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 assim. Porque o Senhor, ele sabe, né? Ele sabe. O Senhor, ele e sabe. E as pessoas também né, que estiveram junto também, nem fazem questão, né? E nós tivemos aí então, o ano passado... sabe que fez e está tudo certo. E o ano passado nós tivemos 172 mulheres. Foi grandioso. Foi. Então, assim, e o Senhor, ele falava para mim que era para mim preparar como se fosse o último encontro. Isso, você falou isso para mim. E eu preparei com detalhes. Foi muito bonito. E o Senhor me surpreendeu. Então, assim, tudo foi fruto de orações. Não só minha. Eu sei que muitas pessoas orou. O grupo todos em si, né? Que nós temos amigas da fé esparramada aí por esse mundão afora. Tem amigas da fé de Santa Catarina, Rio de Janeiro, São Paulo, Rio Grande do Sul, Paraguai. Todas fazem parte. Então, todas têm o seu pontinho de oração para os nossos eventos, para os nossos encontros acontecer. E é verdade. Então, gente, assim, louva a Deus. Vamos fazer o seguinte, eu vou para o comercial e eu volto já já para a gente conversar um pouquinho mais, porque ela vai falar desse grupo também, onde ela adota dias, 5 dias, 10 dias, 15 dias para orar para os filhos, né, para a oração da família ou coisa parecida. Eu volto já já com ela. Bom, já de volta, vamos continuar conversando com a irmã Magna Silva, onde ela fala, né, dos encontros que aconteceram ano passado. E até eu comentei, né, no primeiro bloco a respeito das baby looks. Assim, eu tenho, mas não deu. Mas por que que eu tenho e eu não participei, de um, né? Foi um que eu não participei. Era uma forma também que tem da gente contribuir financeiramente, comprando a baby look. E por uma bacatela, vamos falar assim. Mas eu comprei as baby looks, eu fui em dois, eu não fui em um, na confraternização, porque eu estava em viagem. E na Manhã com Deus também. Amanhã com Deus também não fui. Mas eu tenho as baby looks, tá? Todas guardadas. É uma bela de uma lembrança. Cada uma delas tem a sua história. Então, agora, claro, eu, se puder, eu gosto de estar no meio delas, porque é só bênção, gente. A gente dá muita risada, a gente ora bastante, né? Come bastante também, mas é um momento único. Cada encontro é um momento único. Se vocês, minhas amigas, estiverem nos assistindo agora,
Monte seu grupo também, né, no WhatsApp, Amigas da Fé, Irmãs da Fé, e assim por diante. É muito gostoso. Uma está orando pela outra e família. Magda, você sempre adota. Nós estamos aí agora nos dias de orar pelos filhos. Mas você sempre faz, né? Vamos orar pelos filhos, vamos orar pela família, uhum, e assim por diante. E muitas pessoas precisam de oração e pede ali, né? É pessoa que está precisando de sangue, né? De um tipo tal de sangue. É orar pelo o marido que às vezes está meio desviado do caminho de Deus, o marido, um filho e assim por diante. Como que você consegue organizar tudo isso? Tamires, eu tenho o meu caderninho e o meu cantinho, né? Que nem agora, nesse começo de ano, amanhã nós vamos dar início no grupo orando pelos 12 meses do ano, uhum, né? Cada uma das mulheres, um agradecimento, lá pegou um mês para estar orando, né? Então nós vamos lá por janeiro, fevereiro, até dezembro, né? Porque o grupo Amigas da Fé fala assim, não é uma placa de igreja, não é uma religião, nós somos um grupo, que nem eu sempre digo assim, de várias denominações. Ali nós temos irmãs que são católicas, evangélicas, tem outras que não têm religião nenhuma, e nós, como mulheres de Deus, nós devemos respeitar a opinião de cada uma, né? Mas ali cada uma tem a sua função. Cada uma tem sua função. Depois nós vamos começar a orar pelos filhos, porque nossos filhos enfrentam batalhas que eles não sabem lutar. Verdade. As batalhas espirituais mesmo, os nossos filhos, eles não conseguem lutar. Nós que temos que orar, interceder e lutar por eles, né? Depois vem o orar pela família, né? Esse ano eu foquei num ponto que eu achei que, assim, que é preciso, em estar orando pela nossa cidade, pelo nosso estado, pelo nosso país, pelos nossos governantes, seja aí o executivo, judiciário, legislativo, mas nós temos sim que orar por eles, nós temos sim que interceder, para eles terem uma sabedoria para também cuidar do povo, né? E orar pelos amigos, pelos inimigos, pelos enfermos. Então, eu tenho aquela assim, já crio tudo certinho, né? Tem os devocionais no grupo, tem a irmã Andréia de Santa Catarina, que ela posta ali os seus devocionais, tem a Cris também, que ela posta o devocional dela semanalmente, né? Então, tudo é para edificar, tudo para edificar, porque ali nós vamos sair mulheres fortalecidas para ajudar outras mulheres. Verdade, né? E tem mulheres espalhadas pelo esse país, né? Tem. E tem uma de Santa Catarina que falou que esse ano ela quer estar presente em nenhum dos encontros. Ai, que bacana, né? Gente. Então, muito assim, bacana. Tudo é bênção. Tudo vai gerar o bem, né? Porque a palavra do Senhor vai nos dizer assim, que tudo coopera para o bem daqueles que amam a Deus. Então, se nós estivermos em sintonia, fazendo bem, nós vamos estar agradando o Senhor. Eu falo que até no emprego, se você estiver fazendo bem, estiver fazendo com amor, você sempre vai estar bem. Verdade. Né? Tem um ditado do padre Marcelo Rossi que ele fala que enquanto está fazendo as coisas, fazendo aquilo que ama, fazendo com amor, né? E sempre fazendo com amor aquilo que se ama. Então, tudo que nós fazemos com amor, nós vamos estar gerando amor, nós vamos estar dando amor. Seja no emprego, seja em casa, aonde nós estiver. Um bom dia que nós passar por alguém na rua e falar um bom dia, como vai? Vai estar, porque às vezes as pessoas estão necessitadas só de um bom dia, de um boa tarde, como que você está, só disso. E é verdade. E às vezes nós achamos que nós estamos com tanto problema, que às vezes nós esquecemos do que está do nosso lado, porque às vezes quem está do nosso lado, ele vai estar com um problema maior que o nosso. Não igual o meu, mas o dele, de repente, é maior que o meu, né? Então, um bom dia vai fazer bem na vida de qualquer um, boa tarde também. Eu vou te deixar bem à vontade, minha amiga, para você falar o que você quiser. Se quiser fazer mais agradecimento, fique à vontade, tá? Porque eu sempre falo que ela sempre tem muito que agradecer, né? Porque é uma mulher que vive na presença do Senhor sempre. E tudo que ela pede para Ele, ela sabe pedir, ela ganha. Ganha. Ela ganha. Eu vem para ela de uma forma bem legal. Bem legal. Bem mansinha. Assim, que às vezes eu não tenho nem palavra para agradecer o que Deus faz por mim, pela minha casa. Eu falo que tudo que eu fazer para Deus ainda é pouco, pelo que Ele faz. Esses dias ela chegou aqui,
e falou para mim assim: Tami, eles, eu estou muito feliz porque agora eu tenho azulejo na minha casa para lavar. Vocês acreditam? A ela luta pisa dela muito. foi porque ela passou por momentos tão difíceis que ela não esconde de ninguém. Não tinha uma cama para deitar, tinha só o colchão. Eu já até falei aqui, né? Dormia foi. No chão com os Dormia ratinhos no fazendo chão, festa em cima e da os cabeça. ratinhos passando para cá e para lá. E hoje ela está super feliz que ela tem uma casa que tem azulejo. E tem uma nova agora, ganhei um guarda-roupa de presente de aniversário. Olha aí, eu ganhei um guarda-roupa. Agora eu tenho guarda-roupa, né? Não tinha guarda-roupa. Agora já tem cama. Tem guarda-roupa. O meu quarto agora já tá chique, que tem cama, tem guarda-roupa, né? Tem piso. Tem, né? Piso. E como Deus preparou o piso, também outra hora eu conto. Mas foi Deus. Que eu limpando a casa um dia chorando, porque eu não aguentava mais esfregar piso bruto. E a gente, mulher, quer tudo limpinho, né? Sim. E eu chorando ali, falei: Senhor, não estou reclamando da minha casa não, que graças a Deus eu não pago aluguel mais. Mas, Senhor, não estou aguentando mais, meu braço não tem mais força, Jesus. Ó, Senhor, o Senhor dá um jeito, porque, ó, meu braço, como é que está inchado. Fui mostrando para ele, né? Falei: não aguento de dor, Senhor, olha aqui para o Senhor ver. E com 15 dias o Senhor providenciou algo para nós, assim, que nós estamos sem entender. Sabe? Está sem entender mesmo, que se, aos olhos humanos não tem explicação. Foi Deus, o próprio Deus. Mas eu acho que aquele dia o Senhor olhou lá do céu e falou assim: vou eu, minha serva, vou providenciar o piso para você, porque o Senhor sabia que eu já estava chegando no meu limite, né? Então hoje eu olho na minha casa, a minha área hoje tem piso, a minha casa tem piso, hoje ninguém mais dorme no chão. A Larissa hoje tem um quartinho dela lá já tudo arrumadinho, cama, guarda-roupa, mesinha dela, computador. Então, tudo o Senhor faz. Tudo. É fácil? Não é, não. Eu tenho meus momentos ruins. Tenho meus momentos difíceis, né? Que nem ontem eu falei, ontem eu estava tomando morfina de 4 em 4 horas, codeína de 6 em 6, pregabalina de 6 em 6, sendo que ele é de 12 em 12, para me aguentar a dor, né? Mas eu ainda louvo a Deus que eu tenho dor. Porque se eu tenho dor, porque eu ainda estou viva. Porque quando não tiver mais dor, né? Então, louvado seja Deus. Eu agradeço a Deus assim, Tamires, até pelas lutas que Ele tem me dado. Até pelos momentos difíceis. Porque nos momentos difíceis, eu tenho aprendido a ter mais intimidade com o Senhor. Nos momentos difíceis, eu pude ver quem realmente ficou do meu lado. Então, é sem palavra. Nós aprendemos né? com o difícil. Com o difícil. Não com com o fácil. fácil. Eu falo que ninguém Não com o aprende. fácil. Nós Então, aprendemos assim, com as batalhas. Nós crescemos a muito. minha eterna gratidão mesmo a Deus, sempre, né? Por você, Tamires, que eu falo assim, que você foi um anjo de Deus que o Senhor colocou na minha vida. Não é porque eu estou na tua frente, não, mas você foi um anjo de Deus que o Senhor colocou, Amém. né? Louvo a Deus pela vida da Cris, que foi por ela que eu conheci você, né? Pelas pessoas que nos ajudou aí o ano passado. E nesses dias assim que eu venho orando, eu sempre tenho falado assim para o Senhor que eu quero viver cada dia da minha vida como se fosse o último. Eu quero valorizar cada momento da minha vida como se fosse o último. Eu quero levantar de manhã, respirar fundo, como se fosse o último respirar. Para mim poder sentir mais o que é viver. Porque ao mesmo tempo que nós estamos aqui, nós não sabemos o daqui a pouco. E é Então eu verdade. falei para o Senhor: Senhor, eu quero viver a partir de hoje, cada momento como se fosse o último da minha vida. E eu vou falar, está sendo uma experiência nova para mim. Está sendo uma experiência nova porque eu vou te falar, meu amigo, você não sabe como que é viver se sentindo como se fosse o último momento da sua vida. Eu falo para Deus, é gratificante, porque coisas lindas o Senhor faz. Então nós temos que ser ousada assim e trocar experiências com o Senhor. E você faz com E eu intensidade, né? faço, porque eu amo Deus. Sabe? Eu amo Deus. E para encerrar assim, eu falo para o meu esposo que às vezes eu sofro porque eu queria que todo mundo se desse bem. Eu queria assim, que todo mundo ficasse junto. A juntar todo mundo. Eu não tenho prazer em espalhar, eu tenho prazer em ajuntar as pessoas. Então, às vezes eu Paçoca com sofro seus por isso. pintinhos, como diz a minha mãe. Aí, às vezes eu sofro por isso, né? Mas resumindo tudo que nós falamos aqui,
É oração, amor, abraço, empatia. É tudo isso que eu quero para esse ano. Tudo novo, né? Aquilo que eu não pude fazer bem em 2022, eu quero fazer bem em 2023. Aquilo que eu fiz bem lá em 2022, eu quero fazer melhor ainda. Amém. Né? E quero que as pessoas que estejam na minha volta sejam melhor ainda. Né? Tem, às vezes, alguém chega e fala, ah, eu quero ser igual a você. Eu falo, não, igual eu não. Você procura ser melhor que eu. Né? Então, assim, minha gratidão. Cada um tem o seu jeito de ser. Só gratidão, Tamires. E Deus te abençoe muito, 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 muito. Amém. Pelo espaço que você tem aberto para nós, para sempre estar falando do grupo Amigas da Fé. Eu te desejo. Te amo muito, muito, muito. Eu também te amo muito. Eu também te amo muito. Declaração de amor, uma hora dessa não vale. Mas eu também agradeço muito. Agradeço a Deus por ter te conhecido. Aprendi muito com você. Se eu já amava Deus, eu passei a compreender muito mais, amar muito mais, orar muito mais. E é gratificante ter esse grupo, Mulheres da Fé, Amigas da Fé, como nós temos. E que esse grupo venha a crescer muito mais. Amém. Já pensou nós poder um dia se encontrar todas? É, eu almejo isso um dia. Vai ser bom demais, não é? E vem vindo uma novidade nova aí, ó. Um encontro novo, top. Esse ano. Ela sempre fala isso, encontro o top, porque ela tá um coco. Glória a Deus. Mas muito obrigada, que Deus te abençoe muito. Grandemente. O que eu desejo para você de todo o meu coração, em nome de Jesus, é saúde. Amém. O resto nós corre atrás. O resto a gente consegue, pode ter certeza que sim. Gente, eu vou ficando por aqui. Hoje eu trouxe a Magna aqui no programa. Era para ter acontecido esse encontro no passado, mas eu trouxe ela porque, como ela é uma mulher muito de Deus, ela acho que tinha muito que passar para você, para mim. Para mim ela passa todos os dias e várias vezes durante o dia. Mas nunca esqueçam de Deus. Não esqueçam de orar, não esqueçam de agradecer tudo que você faz, as conquistas, até mesmo as coisas que não dão certo. Agradeça a Deus, tá? Por tudo. Todos os momentos merece a gratidão de Deus. Que Deus te abençoe. Amém. Nós estamos com a nossa amiga aí também. A Silvana. A Silvana que veio acompanhando, né? Chofer. A chofer dela. Você também, Silvana, que Deus te abençoe, tá? Tudo de bom. E obrigado por fazer parte. Gente, eu vou ficando por aqui, deixando meu beijo, meu abraço. Muito obrigada pelo carinho e pela atenção de vocês. Eu volto numa próxima oportunidade com mais uma edição do programa da Tamires, que é um programa de família, onde nós gostamos de levar vários assuntos que vocês passam, né, a conhecer muito. Beijos, abraços e até lá. Tchau, tchau.